E aí, pessoal, beleza? Hoje é o primeiro vídeo que eu faço aqui pro canal. E como não poderia deixar de ser, vamos começar jogando com Minecraft, um jogo do primeiro dia. Esse aqui é o personagem, é o Asa Noturna. Por que o Asa Noturna? Porque eu acho muito estranho colocar um Batman para bater um Creeper, né? E acho que o Asa Noturna também é um Sidekicker, aí, né? Fica mais equilibrado as coisas. Então, o que que nós vamos fazer nesse primeiro dia? Simples. Primeiro eu vou procurar um lugar que seja próximo a uma caverna. E a minha intenção é pegar madeira, lãs de ovelha e, se possível, carvão. Então vamos lá. Vou pegar essa madeira aqui mesmo. Eu vou ficar perto dos portinhos, porque se eu precisar de comida, vai ser fácil achar, né? Eu acho que eu não vou conseguir achar carvão nesse primeiro dia. Eu nunca tenho sorte. Nunca mesmo. Por isso que eu já vou já resolver meus problemas agora. Já vou criar já uma bancada de trabalho. Já vou criar agora aqui uns gravetinhos, que eu já vou criar uma espada. E vou criar já uma picareta aqui já também. E um martelo. Machado. É, machado. Eu falei errado. Bem, vamos lá. Já vou já caçar umas ovelhinhas aqui. Não gosto de matar esses bichos, que eu dó. Uma, duas. Preciso de três. Por quê? Porque eu vou fazer uma cama, cara. Uma cama, meu. Pra dormir, pra passar a noite logo. Pegar um pouco mais de madeira aqui, que eu vou criar uma porta. Por enquanto, nosso progresso está excelente. Agora é achar uma caverna aqui, né? Nessa região que eu queria, eu desejaria ficar, né? Mas está complicado. Deixa eu ver. Eu vou levar também a minha mesa de trabalho, porque eu estou vendo que não vai dar para ficar aqui, não. Se a meta for escolher pedras, e pior que, cara, tá difícil achar um lugar, viu, meu? Levar uma florzinha. Deixa eu ver ali do outro lado. Ah,
que vocês acham de lá, hein, gente? Bom, ali, ó, tem pedra, vamos ver se a gente chega antes do monstro. Vamos lá. Aí, deu certo. Ainda bem que eu levei a mesa de trabalho junto, viu? Então, gente, tá complicado, viu? Tô tentando achar um lugar legal, mas quanto mais eu ando, mais eu me estrepo, parece. É que eu tô querendo correr logo que, meu, 10 minutos aqui já resolve. A situação já começa a ficar meio tensa. Vamos indo. Aí, achei um lugar. Achei um lugar. Mais ou menos. Mais um lugar. Então, o que que a gente vai fazer? Bom, vamos liberar a mão, que eu não quero gastar material aqui nessa escavação. É bonito fazer sempre dois buracos aqui, peraí. Aí, pronto. Agora a gente vai com a picareta aqui. Aqui vai ser o lugar que chamaremos de lar. Se ficar muito escuro, eu peço desculpas a vocês. É a primeira vez que eu estou fazendo esses vídeos. Porque assim, se eu não estou enxergando, eu estou imaginando vocês também. Acredito que vocês não vão enxergar. Depois eu prometo que eu vou tratar melhor. Já estamos cavando aqui. É, vamos quebrar aqui a picareta. Pronto. Eu já sinto que logo logo já rola já de ter um lugar pra gente. Tem um forno. Pior que a ideia era ficar perto dos porquinhos lá, né? Mas vocês viram que, meu, pra sobrevivência não era o lugar ideal. Eu acho que ficar perto da montanha, daquele buraco, né? Caverna, né? Montanha. É, chega. Depende do ponto de vista, né? Pode ser também considerado uma montanha. Depende do ângulo. Mas aquela vala lá embaixo, acho que vai ser um lugar legal para nós explorarmos. Bom, então, mesa de trabalho instalada. Peguei mais madeira, olha, temos 62 de madeira, 55 de pedra, quer dizer, já dá para fazer muita coisa. Então, eu já vou já me segurar aqui. Uma cama. Uma porta. Esc. Pega de volta. Bom, a cama, para variar, eu gosto de dormir. Opa. Eu gosto de dormir. Eu vou dormir no cantinho ali. Não, é melhor deixar um espaço, né? Não sei como que ele vai acordar, né? Às vezes eu posso até dar um chute aqui e eu morro, né? Segundo os experientes. Pronto, estamos segurados. E aproveitando, opa. Bom, gente, eu sou meio nubão, tá? Já não nego isso. O legal desse vídeo é que, na verdade, acho que vocês vão me ensinar mais do que eu vou ensinar a vocês alguma coisa. Pronto.
temos um forno agora. Deixa eu ver se ainda dá pra fazer alguma coisa aqui. Olha ali, gente. Ali na frente, olha. Tem uma caverna. Caramba! Bom, vamos mirar para aquela região, aquele lugar, que será o nosso destino. Bom, vai escurecer, não deu tempo. Sabia que ia ser difícil achar carvão. Bom, vou me despedindo por aqui, gente. Próximo vídeo continuaremos a nossa aventura com o nosso Asa Noturna. Deixa eu aumentar aqui para 80, né? Ver se melhorou. Melhorou? Porcaria nenhuma, né? E é isso, gente. Me despeço, vou dormir. Se vocês gostaram, curtam, favoritem. E a gente se vê no próximo. Até mais, gente. Tchau, tchau.